Top, tudo bem? Tô na área com hoje o primeiro vídeo de Among Us, é isso, série nova. Vai ser a primeira porque eu jogo Among Us gravando, só que eu já joguei, eu sou meio experiente e meio pra vocês. Vamos ver se vai acontecer uma coisa top ou uma coisa super, hiper, ultra, mega engraçada. Então não perca esse novo episódio, essa nova série, bora lá! É isso, galera. Já encontrei uma sala. A quantidade só aumenta, parando. Isso de correr. Aumenta, aumenta pra danar. Que o jogo eu vou querer ganhar. No amarelo. Vou jogar pra minha cor favorita amarelo, para quem não sabe. Minha cor favorita é amarelo. Yellow. 4, 3, 2. Ah, não. Esperando. Um jogador saiu. Começa logo, mano. Ai, vai começar. Dois, um. Pastores, eu não sou. Pastores. É a menor possibilidade de ser impostor. É isso. Vou tentar passar o cartão. Muito rápido. Uma leitura muito rápido. Só botar na luz. Foi. Botaram a luz. Já estava no lugar. Eu não sei essa até. Então eu vou procurar outra. Vou tentar fazer teste. Opa. Tá uma aglomeração. Aglomeração. Já vou fechar a porta. Imagina o fogo, gás. Ah, trancaram a porta. Ei. Não, o impostor não pode vir aqui. Tá. Que bug é esse? Me ajuda, Among Us. Não é assim. Tá com isso direito. O que você tá fazendo, mano? Conseguiu chamar a sala de novo. E já que a velocidade é lenta. Como vocês conseguem? Vai estar louco. Louco. É sério? Já achei outra sala pra vocês. Mas já corre mais devagar, como vocês estão percebendo. A sala já encheu. Já tá começando a sair do jogo. Mais um? Tô odiando, hein? Estão odiando. Mais um. Tá chegando. Um que chegou no jogo. Quem foi expulso? Só esperando. Ah, não. Ah, não. Me suspenderam. Isso. Nem sei saber isso. Vai começar, hein? Achei na sala e vai recomeçar. De novo? São seis tripulantes e dois. Fazer as testes que dá. Último instante, achei que a gente ia perder. Eu não sei. O que aconteceu? Bomba elétrica, pra ver se tem alguma coisa. Não, alguém pode sair pelo duto e pode me matar. Pode me matar e entrar. Corpo reportado. Lá vem o blá blá blá. É hora do blá blá blá, hora da discussão. O amarelo? Quem? E onde? É isso mesmo que eu vou escrever. Corpo do corredor das câmeras. Ah, eu
acho que foi a estratégia que viram num vídeo que fecha a porta da segurança e mata ele. Só deve ser isso. Ninguém tava perto. Eu fui para elétrica. Para a elétrica, é isso que eu fui. Eu vou skipar, gente. Tem gente que já saiu do topo de tão entediado. Não? É o Oceano que saiu. Podem mais botar nela. A Maria, que começou. O perfil que tem o nome de Maria, mais conhecido como Ciano, por causa da sua cor, saiu do jogo. Gente, só quem é top, se inscreve no canal e deixa o like em todos os vídeos. Você? Quer ser um top? Ares, sempre top, não perde nenhum todo vídeo. Todo mundo botou skipar. E depois disso, já skiparam, depois eu falo. Ninguém foi editado. Todo mundo me seguiu. Será que controlar a minha mente? Agora sim. Ei, você quer ver um top? Um top nunca perde vídeo. Deixa o like e se inscreva para provar que você é top. Arthur está na área. E sempre está. Já carregou essa teste longa. Eu vou baixar a data do outro lado. Ah, vai acabar fugindo não. Eu vou fazer outra teste. Que tá pertíssimo de mim. 1, 4, 7, 4 e 5. Foi. Ah, não. Não foi, gente. Que isso? Continua, gente. Ai. Já sabemos que isso vai terminar. Ai, pessoal. Mas são os tripulantes. Eles me perguntaram o corpo. Eles são vários tripulantes. Um corpo foi reportado. Quando? Quem e onde? Quem? E onde? Onde não. Onde? Não, onde não. Onde? Mataram amigo do Naruto. Disse que mataram o amigo dele. Tu tá jogando a manga dele. E o impostor matou o amigo do Naruto. Isso não pode, hein? Vai levar uma revanche do nosso querido Naruto. Querido Naruto, combinou? Eu tentei salvar vocês. Eu tentei salvar vocês. Porque eu tava fazendo aquela teste. Até que digitar aqui o telefone. Até. Ah, esqueci, mano. É tipo aquela pessoa que falam alguma coisa e se esquecem logo. Você quer falar alguma coisa e se esquece. Vou votar. Aqui? Eu vou votar no preto. Eu já tentei convencer todos. Quase que me expulso. Teve um empate entre eu e Skipar. Quem ganhasse mais um voto, ele perdia. Ninguém foi ejetado. Empate. Eu continuo aqui. Tudo tá. Chamar a reunião de emergência. Por quê? Por quê? Algo suspeito. Algo suspeito? É a famosa pergunta. Acabei esquecendo o ponto de interrogação. Ah, não. Vencemos! O importa saiu! Mas que tóxico!
passagem e eu tô de branco. Já tô usando meu favorita. Se eu sou oceano, a pressão não pode vir. Só que qualquer cor eu gosto. Não tem nenhuma cor que eu odeio. A famosa caminhada da Mendes. Top Game 09 a fazer uma fé. Depois eu volto, hein? Toda coisa está. Voltei chegando no mapa com a cor amarela, a minha cor preferida. Tripulante apenas. Ele tem que ter destaque do vídeo, mano. Não, essa é a técnica da fiação. Muito destaque. Eu adoro essa técnica da fiação. Então, vai ser a minha melhor. Minha cafeteria. Em Android fica em inglês mesmo? Tem 3 atores. Uma coisa. Eu não desbloqueei nenhum mapa. E é fácil que é. E foi. Top atende. Adoro mesmo, né, galera? É isso, vou fazer uma última sala. Antes eu falei que era a última, só que agora essa é a última. Depois volto. Ah, não. Deixa. Deixa eu começar. Não tem nenhuma chance de não ser importante. Não tem mais aqui na cafeteria. Sabotou? Ah, não. Uma velocidade real. Não, até que... Até que eu fiz aquela hora. 4, 2, 1, 7, 4. Aceitou. E eu salvei todo mundo. Salvei a todos. Salvei toda a tripulação. Vai. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É isso, top. É um atirador final. Completei a técnica. Posso chamar a reunião de emergência? Mandei. Eu vi um outro que é o azul. Se tem entrado pelo duto. Vou chamar a reunião de emergência. Reunião de emergência. Roxo ou azul? Eu acabei me confundindo. Mas a manga é essa que vocês adoram. Provavelmente entrou pelo duto. Entrou pelo duto. Confia, gente. Confia. Blu. Vai deixar estilo inglês. Gente, o estilo inglês vai ser top. O top também sabe falar inglês, hein? Eu tô falando do azul. Save pra English Tops. Votaram no azul. É azul mesmo, não tinha roxo. Eles não têm impasto. One impostor, o e-mail. Eu errei. Não pode ter mais nada. Não pode. Ninguém pode me matar agora. Eu encerro o vídeo aqui. Não tem que ter certeza. Ah, agora tem. Come in, Space Command. We got you.
Finalmente consegui, mano. Pela primeira vez. Só que consegue essa teste. Quando eu tava no mapa da Polos, não conseguia. Mas consegui. Ah, eu não consegui. Então foi isso, galera. Então foi isso, galera. Esse foi meu primeiro vídeo de Among Us. Espero que você tenha gostado. Deixa o like se você gosta desse conteúdo de qualquer. E se inscreva no canal para dar apoio. Se adora meus conteúdos. Tchau, goodbye e adiós.